lost another one. Bola em velocidade, Yuri Alberto tá livre do lado de cá, Wesley arranca pra cima da marcação, abriu espaço, a batida, golaço! Gol! Do Corinthians! Beijinho na família inteira! Wesley, mais uma na mano, passou do primeiro, passou do segundo, boa bola, Juliano! Gol! Está na área, engancha, engancha! Para fora, para dentro, não consegue o tiro, agora sim, le pegou, pegou no palo, rebote, gol! Vem tentando chegar a equipe corintiana, ainda o Wesley clareou, pé direito, pode até bater, preferiu o levantamento. Avança, evita a saída, evitou a saída o Wesley, contra dois, bonita jogada do camisa 36 do Corinthians, ele faz o cruzamento, joga no segundo pau, São Paulo vai recompondo ali a marcação, Wesley, lindo corte, trouxe para dentro da grande área, foi pro chão, é pênalti! Pênalti marcado por Bruno Arleu de Araújo! Na jogada individual, no contra-ataque do Corinthians, quando Wesley tira o Rafinha, o árbitro entende que há um pênalti. Vem-se embora, Wesley! Passou do Galdino, passou também do Fábio, passou do Vila Sante, Wesley! Pro Bidu, daí pro Wesley, faz o corte, perna direita, traz por dentro, tenta lançar pra área, subiu o Renato de cabeça, olha a sobra, defendeu, rapaz! De novo, tá aí o Wesley pra cima da marcação, trouxe pro pé direito, linda a finta, foi pro fundo, bateu, cruzado! O jogo segue, Wesley dá carrinho, a torcida gosta. Falta já batida, bola rolada, vem o Wesley pela esquerda pra cima dele, marcação do Rodriguinho. Wesley balançou o pé direito, vem bola na área pro Felipe. Wesley, Mike encosta na primeira marcação, a sobra fica ali com o Marcos Rocha. Ele foi pra cima e tomou a falta. A pegada do Mike em cima do Wesley. O Wesley leva o Corinthians para o ataque. Yuri Alberto tem condição, pode sair o gol, vai bater para fora! Encarou ali o Vitor Sá, passou, trouxe por dentro, mais uma finta, invadiu a grande área, lindo lance, a batida pra fora! Que onde tiene una, puede ser el gol de Liverpool, pero aquí ataca de vuelta, Corinthians, ganó Wesley. El aire huele a gol, engancha hacia afuera, centro, llega Edson, le tiene que pegar, Edson, tapó al arquero. Para fazer essa jogada, além do Wesley, olha o Wesley aí. Wesley invadiu a área, bolão do Wesley, bateu para fora.
prende bola, linha de fundo, Wesley, boa jogada, pé esquerdo, cruzamento, bola para segunda trave. Tentativa do Mendonça para cima da marcação, é desarmado, foi bem demais agora o Wesley para driblar e tirar ali de trás, ótimo passe. Fez o cruzamento, bola no segundo pau!